Bem, a atividade apareceu, um goçal era o trabalho principal desta aldeia, porque eu comecei com 11 anos, como vocês já lembram, e éramos cerca de 700 esteios. Claro, mas até adiante essa pergunta, hoje está por terminar, ninguém quis aprender. Portanto, em Gonçalo fazia-se a quarta classe, né? Claro, a gente fazia, não é? Fazia-se a quarta classe ou a terceira classe, e imediatamente os pais metiam os filhos na arte, que era uma arte que exportava, era uma arte que tinha muita procura. Isto também tem, mas com a entrada dos produtos do Oriente, claro, deixou de haver tanta procura, não é? Enfim, e apareceram novas matérias-primas, novos modelos, e a estaria hoje é procurada, mas nada como antigamente. Só o Alentejo consumia centenas de milhares de cestos. Em Gonçalo, eles fabricam cerca de 20 ou 30 cestos por dia. Somos médios adentro, médios transformados, e ou 3 ainda com idade. Antigamente, quando eu comecei, eram fabricados cerca de 3.500 cestos por dia. Mas já havia exportação também para a Suécia, para a Noruega, para a Bélgica. Enfim, era uma arte. Era uma arte muito procurada pela utilidade que eram os cestos. E hoje tenho ali aquele cesto que é para oferecer ao Sporting do Bolsonaro. Agora digo que é de Paris. Tínhamos um roupeiro, este roupeiro deve ter 40, 50 anos, é para restaurar. O cesto é muito durável. O cesto era uma arte muito procurada porque o cesto tem muita duração. Não é o chinês, fala mal do chinês. Eu também nem preciso falar mal de chinês, presidente. Eu a mim, como acabei de dizer, nunca me faltou encomendas, nunca me faltaram encomendas, sempre atrasado. Mas antigamente, em especial, era o verão, as praias vendia-se mais no verão. Depois passou-se a terem qualidade de cestos utilitários, de decoração, etc. Passámos a não ter nem verão nem de inverno, porque antigamente trabalhava-se de inverno para se vender de verão. Feiras, mercados, exposições, etc. Hoje, normalmente, pronto, se houver encomendas, tanto faz verão como aqui. Agora quer dizer, estão em 20 cestos. Eu digo que trabalho há 54 anos nos cestos. Mas eles sabem que é mentira, eu já trabalhei mais de 100 anos em cestaria. Porque fazia 15, 18 horas e num desembaraço diferente dos meus colegas. É importante. Seguidas. Fazia 15 ou 14 seguidas. E quer dizer que o meu primeiro ordenado, eu feliz, foi um cêntimo à quarta semana. Trabalhei 3 semanas de hora. Enquanto outros antes de mim, era meio ano, era um ano a aprenderem de hora. E os pais, por vezes, tinham que dar materiais. Portanto, esta arte era procurada. Chegámos a ter gente aqui das aldeias vizinhas a aprender. Esta arte tinha muito valor. E então, os pais às vezes até pagavam para ensinar os filhos. Eu tive um cesto para restaurar, de Castelo da Pena, se calhar com mais de 400 anos. Eu tenho cestos com 80, 100 anos, estão prontos a ser utilizados, portanto, o cesto tem muita duração. Depende, claro, nós vamos lá ver, se pomos um garrafão em nossa casa, olhar ali para a parede, aquele garrafão andava no saibo, ofereceu ao meu sogro quando casei há 46 anos, está ali na parede. Portanto, se aquele garrafão não fosse aposado na terra, no saibro, se fosse só em casa, se calhar durava 700 anos, até a partir, durava até a partir. Mas até a partir tirava-se as vidas e ficava lá o trabalho, não é? De maneira que o cesto, eu ver um gigo, se calhar com 40 anos, sei lá, o gigo chamamos nós o cesto de redondos, que é o cesto de lenha, o cesto das batatas, nós chamamos os gigos. O gigo ovale, este é o gigo ovale. Ele era um gigo redondo, enfim, pronto. Gigos. Outro tipo diferente. Se a imaginação, a assistência que eu conheço era pensar fazer aquilo, é fazer aquilo, nada mais. Eu não. Eu estou a fabricar. Se eu vejo que é mal empregado, acabar ali o cesto, enfim, invento, começo a inventar.